Uma cachoeira Ninho d'Água aberto. Tem restaurante também, ó. Executivo, prato executivo 17, Marmitex 11,50. Esse guerreiro aí, ó, de Carlos Barbosa, no Rio Grande do Sul. Tá longe, hein? Esse tá longe. Dá uma agonia, né? Mas fazer o quê? Tem que ter paciência. Aquele amarelo ali é um restaurante e pamonharia Pé da Serra. Parei um pouquinho para deixar o caminhão andar. Não vou ficar andando atrás dele, eu não consigo mostrar nada. Ele tapa toda a minha visão. Regimento Estrada Real, circuito Terras Altas da Mantiqueira. O ser humano não precisa de muito para viver bem. Não tem jeito, olha o caminhão aí de novo. Tem faixa pontilhada para passar. Então, vou procurar manter uma distância aqui para mostrar a serra aqui da Mantiqueira. Sobe e desce, estamos subindo. Daqui a pouco o caminhão desce e daí embala. Aí vai embora. Cascalheira Ouro Branco. Cuidado, saída de caminhões a 100 metros. Essa é uma coisa que tem que ficar esperto. Pelo jeito é só subida, hein? Pousada Recanto, no Trevo de Delfim Moura. Lanchonete Bate-Papo, pão com linguiça, no Trevo de Delfim Moura. Minas Gerais, sul de Minas. Agora começou a descer. Vamos ver se flui.
e já vai começar subida de novo. Um na faixa contínua. Aqui já não é faixa contínua, mas todo mundo respeitou a faixa contínua. Parabéns para todos. Perímetro urbano de Delfim Moura. Das Fazendas, Chique, divisa Minas Gerais São Paulo, 12 km. Para Delfim Moreira, não é Moura, aguardar o acostamento. Estou falando Delfim Moura, é Delfim Moreira, perdão aí. AMG 1915. Cuidado, a MG 1915 é rodovia sem acostamento, 10 km. Até agora a gente estava andando tudo sem acostamento. Ó, agora que não tem faixa contínua, o cara me anda a 40, 50 por hora, 30 por hora. Aí é para acabar, né? Um azul, né? O carro da frente, o Volkswagen. Já não é faixa contínua, todo mundo passando. Será que dá tempo para mim? Tem que dar. Dos cavalos aí, desfile dos cavalos, olha que lindo. Show. Isso que não pode acontecer, ó, folhagem amarrando todo mundo e não deixa passar. Aí a hora que vai passar ela acelera. Conseguiu segurar o Onix azul ali. Vai, se tá com pressa, deixa os caras passar. Facilita. Sempre tem que facilitar a ultrapassagem. Minas Gerais, São Paulo. Olha o caminhão que tá fazendo. Teve que voltar, não ia dar conta. Venceslau Brás, Minas Gerais, à direita. Via Dutra em frente. Por lá sair aqui, ó. Só que a estrada é muita curva. Estamos na MG aqui 459, rodovia Juscelino Kubitschek de Oliveira, sul de Minas. Divisa Minas Gerais São Paulo 2 km, cidade Piquete 17 km, via Dutra 35 km.
Grilalto da Serra. Não sei se é Ribeira. Deve ser Ribeira, tá? Comeram a letra ali. Divisa de estados, deixa de pertencer a Minas Gerais, já passa a pertencer a São Paulo. Continua na BR-459 Sul. Pico do ataque à direita. Piquete 14, Lorena 29, Dutra 32. Trecho sujeito à neblina. Nossa senhora, chega a fumaçar tudo, aluno de freio do caminhão. Espero que ele esteja usando freio motor. Sem comentários.
É que tem que tomar muito cuidado. E à noite, então? Além do perigo, ainda neblina. Pico Meia Lua. Perímetro urbano de Piquete. Bem-vindo a Piquete. Rodeio Way.
Piquete, que é São Paulo, em direção a Dutra. Cheira Paulista e Cruzeiro, Lorena 14, 15 km Dutra. Abraço pro Ariel, pai da minha neta, Melissa e Otávio, aqui do sul de Minas, aqui já no estado de São Paulo. Veja aí, Ariel, a serrinha tenebrosa. Agora aquela serra à noite com neblina ainda, é o bicho da goiaba, hein? Terminou a serra ainda, mas aqui já tá na parte mais baixa. Limite de município, Piquete e Lorena. Aqui passa o Rio do Ronco, embaixo daquela ponte ali. Dutra e Lorena, SPBR 116. A Dutra também é conhecida como BR-116. Lorena à direita, Dutra em frente. Ali você sai na Vila Portugal e Lorena. Via Dutra 5 km. Lorena à direita, em frente Guaratinguetá e Dutra. Guaratinguetá, inclusive tem um vídeo aí, dá uma olhadinha aí, Guaratinguetá, no canal Com Você na Estrada. Fica do ladinho, grudado com a Aparecida, São Paulo, Aparecida Norte. Aqui já é o perímetro urbano de Lorena.
Vila Nunes, Lorena, à direita.